about to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Eyes on the freeway, Bonnie and Clyde. A classic cliche, we're on the run. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Sobrou caldo aqui, eu vou usar quando eu for fazer o caldo. Eu não vou terminar agora, já de manhã. Eu vou deixar pra fazer à noite, pra finalizar à noite. Mas eu já adiantei aqui o creme que eu gosto de bater a mandioca quente, ó. Fica tipo um purê, ó. Que delícia isso aqui. Você imagina como é que vai ficar o caldo depois de pronto, meu povo. E aqui tá a carne cozida. Eu fiz 1 quilo, vocês não estão enxergando, né? Aqui tá a carne cozida, ó. Eu fiz 1 quilo de carne pra 1 quilo de mandioca. Tô aqui lambendo o a mandioquinha aqui do processador, porque realmente ficou muito bom.
Eu fiz aqui umas três, bati três vezes, umas não, foram exatamente três vezes. Esse processador aqui tem 600 ml, então um liquidificador aí de 1,5 litro, não dá pra bater tudo de vez, é porque o meu liquidificador tá uma porcaria. Aí eu fiquei com medo de bater e ele queimar. Aí eu tô usando só pra pudim, coisa mais leve assim. Mas isso aqui, a mandioca, ela é pesada. Days without water along the sun-soaked road. We crossed over borders to get where we are. And it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. And days without eating, 'cause it ain't enough for two. And it's all for you. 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 Mais um vídeo aqui no canal. Pra quem não me conhece, eu sou a Kátia, esse é o Tudo de Casa. Aqui eu compartilho com vocês rotina, dicas de limpeza, faça você mesmo. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, já clica no botão aqui embaixo, se inscreva pra não perder nenhum vídeo novo. O vídeo de hoje eu comecei fazendo uns preparativos pra fazer um caldo, que eu vou finalizar daqui a pouco. Já tá de noite, demorei de aparecer por aqui hoje. Na parte da manhã eu até queria aparecer, mas tava muito barulho aqui hoje cedo. O pessoal vai começar a construir aqui do lado de casa. Não sei se vai ser uma coisa boa ou uma coisa ruim, mas tá fora do meu alcance, né? O terreno é dos outros, mas tem que construir. Vai ser bom porque vai fazer sombra aqui em casa, na parte da tarde. Vai pegar sombra aqui na cozinha, porque pega muito sol. Mas vai ser ruim também, porque vai ser muito barulho, né? De obra, poeira. Pelo que eu entendi, parece que vai ser uma casa embaixo e em cima vai ser várias kitnets pra alugar. Então, a depender da vizinhança, barulho de moto. Então, a depender dos vizinhos, pode ser que seja um incômodo. Eu nunca tive vizinho, vou ter que lidar com isso agora, porque minha casa não tem esquina aqui, e no fundo não tem construção, e nem do lado também não tinha casa, né? Agora o que vai fazer? E na minha antiga casa era a mesma coisa, então eu morei lá durante 6 anos sem ter vizinhos. Mas também vai demorar, né? Daqui que termina de construir isso aí, vai demorar. E é isso aí. O que eu sei é que eu preciso comprar um microfone com urgência. Eu já tava olhando um esses dias pra poder comprar. Eu tava pensando em comprar um mais inferior pra aguentar nas pontas, melhorar um pouco o áudio dos vídeos, que eu sei que não tá tão bom, né? Mas eu vou pensar direitinho, vou ver se eu consigo apertar aqui e comprar um melhor, porque um microfone bom é em torno de R$1.000, pessoal. Então não é barato, mas eu acho que vai valer a pena, porque com uma obra aqui tendo muito batuque e muito barulho, vai ser difícil eu conseguir gravar e conversar com vocês, né? E aí eu fiquei fazendo a carne lá, fiz outras coisas, fui na casa de uma, busquei meu sobrinho na escola hoje que meu cunhado tava doente, enfim, muitas coisas que eu fui fazendo, não gravei pra vocês. Aí agora à tarde eu aspirei a casa, ó, tá, o piso aqui tá aspiradinho, tirei todo o pó, organizei, então tá uma casinha assim, organizada. Aí eu fui pro Pilates, cheguei, tomei um café e aí tomei banho, né, lavei meu cabelo. Inclusive, se vocês verem alguns negócio em branco aqui, é o produto que tá saindo do cabelo, aí fica parecendo que a gente tá com caspa.
E agora eu vou abrir ali umas comprinhas que eu fiz aqui para casa. Tô bem ansiosa para poder abrir. Espero que vocês gostem das coisinhas que eu comprei. Não foi muita coisa não, mas acredito que vão ser úteis aqui para casa. E amanhã eu vou gravar vídeo de faxina pesada aqui em casa, né? Se tudo der certo, amanhã eu vou dar um faxinão. E agora vamos ver lá as comprinhas que eu fiz aqui para casa. E foi, meu amor. Ó quem tá aqui. Hey, I heard you got another best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter. But you're with someone else. You know it is how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. Vamos começar bem o que eu comprei. Nem eu sei tudo que eu comprei mais. Eu sou dessas, eu tenho a cabeça muito quente. Só tem assim duas coisas que eu tô bem ansiosa pra poder usar aqui em casa das coisas que eu comprei. Acho que vocês vão gostar. Não vou mostrar esse aqui agora, porque eu quero mostrar outra coisa primeiro, que vai ser o complemento, mas eu acho que já é isso aqui. It's hard to get over. You chose someone else, a new best friend. Um difusor aromático. Então chegou o difusor. Ele é bem pequenininho, ó. E aí tem várias coresinhas. E eu achei bonitinho e vou colocar na mesinha ali. Acho que vai servir até como decoração. Achei bem bonito, gente. Olha que gracinha, meu povo. Eu vou tentar achar os links e colocar pra vocês, se vocês quiserem comprar alguma coisa. Ou se vocês quiserem esperar também, eu fazer depois falar no decorrer do vídeo se foi bom, né? Porque às vezes a gente compra as coisas e fala e acha bonito, mas na hora de usar não é tão funcional, né? E até os botões, ó, são bem disfarçados, né? Parece bem bambu, é um plástico, mas imita bem o bambu. E achei que esses detalhezinhos aqui deu toda a diferença. Aí aqui eu comprei as essências, ó. Comprei uma de citronela, que foi bem difícil eu achar. Paguei até caro nela. Foi R$ 30, ó, essa aqui de citronela. Eu tinha achado de 18, só que eu tava esperando a fatura do cartão vencer, deixei no carrinho 2 dias. Aí quando eu fui comprar de novo, não tinha mais o valor de 18, aí tava R$ 30. Mas eu comprei, né? Pra poder... O cheiro daqui eu já tô sentindo. Que é o citronela mesmo. Tá aqui escrito, ó, pernilongo óleo essencial. Então a propaganda que afasta os pernilongos, quem sabe também as moscas, né? Vou fazer o teste. Aqui tem de alecrim, de flor de cerejeira, lavanda e de baunilha. Aqui é um capacete, meu povo, que eu comprei. Meu capacete tá muito velho, feio. Eita, é maior do que eu imaginava, eu peguei o tamanho menor. Olha só que capacete mais lindo! Ai, amei! Que lindo, gente! Muito chique! Ai, será que tem que apertar alguma coisa aqui pro vidro subir ou só puxar? Puxar. Gente, que gracinha! Ai, muito lindo! É, meu amor, muito chique o capacete que mamãe vai ter agora. Ele é de couro, gente, aqui, ó, de couro. Olha aqui por dentro. Olha só que coisa linda. E é a cor off-white, bege, sei lá. É um bege, né? Off-white não. É um begezinho, ó. Na internet parecia ser mais claro, mas eu amei essa cor. Muito lindo. Olha só o detalhezinho. Achei uma gracinha, super estiloso. Deixa eu ver se vai dar na minha cabeça. Deu a conta, né? Eu peguei o tamanho menor. Ai, agora esse negócio aqui é duplo. Parecendo uma formiga atômica, né? Mas eu achei muito gracioso o meu capacete. Espero que tenha combinado comigo. Deixa eu ajeitar meu cabelo aqui. Depois eu vou ver na hora que eu colocar no espelho ali. Mas é bem bonitinho. Amei. Comprei essa boneca pra minha sobrinha. Não vou abrir porque é presente, né? A caixa veio toda amassada, mas acho que dá pra tirar. Mas eu não vou tirar, não, vocês estão vendo, né?
Ela faz, você faz a comidinha, vem uma massinha, você faz o formatinho de comidinha, aí coloca na boca dela e ela faz cocô aqui nesse vasinho. Também comprei como tudo aqui no mercado, só o capacete que não foi, né? Acho que ela vai gostar da bonequinha dela. Eu tinha prometido a bonequinha pra ela. E aí pro meu sobrinho, eu comprei essa luva do Homem-Aranha, que ele ama o Homem-Aranha, né? Essa luva que solta uns dardozinhos de ventosa. E aqui tem uma máscarazinha também do Homem-Aranha. Porque se eu der um presente pra minha sobrinha e não der pra ele, ele fica muito triste. Então tem que sempre dar os dois. Assim, isso aqui, gente, se for útil, eu vou falar pra vocês, porque eu acho que vai. Eu comprei, ó, umas rodinhas bem pequenininhas. Eu quero colocar, ó, o tamaninho delas. No vaso, ali você acha que vocês já estão vendo. Inclusive, o que tá faltando chegar é um vaso de planta que eu comprei, que eu acredito que é o mesmo tamanho daquele azul que tem lá na piscina, com aquele marronzado, só que na cor de cimento queimado. Isso, né? Eu achei a cor dele bem bonita. É um bege meio cimento. Bonito. Só que ele não tem pratinho. Aí eu quero furar ele e colocar essas rodinhas aqui, ó. Pra poder ser fácil de empurrar na hora de lavar a casa, porque eu quero deixar ele na parte de dentro da casa. Aí se funcionar, depois eu conto pra vocês, tá bom? Se eu gostei, se conseguir. Parece que só suporta 8 quilos, então... não pode colocar muita terra, coisa pesada aqui não, pra poder girar bem, né, essas rodinhas. E eu tenho que ver também se vai, mas aí eu colo elas aqui. Acho que vai dar certo, hein? Vai dar bom. Eu tô pensando em pegar essa planta que vocês estão vendo aqui, ó. Ela fica muito baixa, porque o vaso dela é pequeno. E mudar ela pra um vaso mais alto, assim, ó. Acho que vai ficar bonita. E aí, coloca ficar mais alto, assim, pra encher mais a parede, porque minha casa é a parede alta. Aí acho que as plantas mais altas fica mais bonita. Aí eu comprei o outro, era pra chegar junto, porque aí eu vou ver qual que eu gosto mais, pra eu comprar mais do mesmo. Eu quero mudar também uns vasos que tem lá na frente, e fazer umas mudanças nas plantas. Aguardo que vai ter vídeo de planta logo, logo aqui nesse canal. Ah, aqui mais uma essência, ó. Ah, aí, ó, jasmim e sândalo. Me indicaram muito, falou que cheiro de sândalo era uma coisa de gente rica. De coisa chique. Aí eu comprei pra poder ver, né? Eu não abri nenhuma fragrância. Mas se abrir, não pode. Mas não tem como devolver. Por aqui não dá pra sentir, não. Espero que eu goste. Comprei esse kit de lençol. Daqueles que é bem baratinho, sabe? Eu comprei pro quarto de visitas, mas talvez eu use as fronhas no meu quarto também, quando eu quiser usar uma fronha rosa. Eu tenho alguns, mas aqui é um rosa mais diferente, né? E como um quarto de visita não usa tanto, aí as fronhas, porque eu sei que é um material não tão bom. Mas depois que eu lavar, eu mostro pra vocês, eu falo, né? Mas pelo preço, gente, eu acho que compensa demais, né? R$50, um lençol de elástico e duas tronhas. Onde é que eu iria comprar isso, né? Desse preço. Não é algodão, é 100% poliéster, mas é feito de forma que eles falam lá que dá uma sensação mais agradável, né? Realmente, não tem toque de algodão, porque não é algodão, né? E é um tecido que eu acho que seca bem rapidinho, mas tem um toque agradável. Mas depois eu compro pra vocês. Eu comprei nessa cor rosa. Eu não tô querendo abrir tudo não, pessoal. Vocês estão vendo a cor aí, porque depois vai dar trabalho dobrar, né? Ela é tão dobradinha. E eu não vou lavar ele agora imediatamente, então eu vou deixar aqui na embalagem. Mas é daqui, vocês já devem ter visto. Vende em tudo quanto é lugar, né? Esse lençol tem várias cores. Aí se eu gostar, eu compro mais cores também. Deixa eu abrir a fronha pra vocês verem, né? Que vem melhor. Aí vem com esse detalhe aqui de ponto palito na fronha. É bonitinho. Aqui é uma fita de LED. Essa é bem afastada no LED um do outro. Nem sei se vai ficar bom. Que eu comprei pra pôr no meu quarto. Quero pôr na minha cabeceira, que não tem. A decoração do meu quarto vai sair, gente. Aguardem, aguardem. É porque uma coisa que eu quero fazer, ela tá sendo mais difícil do que eu imaginei. Eu tenho que cortar umas peças, esse negócio. E aí, eu já imagino, se tá cortado é difícil, na hora de montar vai ser muito mais difícil. Eu vou ter que mexer também com massa corrida, com tinta. Eu vou deixar pra fazer no final do mês, meu marido vai ter um dia que ele vai ter que ficar no trabalho o dia inteiro. E ele tem pra
problema com poeira, com coisa. Então eu vou deixar ela mexer nesse dia, que ele não vai estar em casa. E a última coisa, que eu achei muito chique, tô bem empolgada pra poder testar. É isso aqui, meu povo, uma lixeira automática, uma lixeira chique, com sensor. Eu vou colocar lá no meu banheiro, minha lixeira tá quebrada faz tempo que tá quebrada aquele pedalzinho. Aí não sobe, você tem que ficar puxando com a mão, né? Aí a tampa também soltou, tem hora que fica caindo, aí tem hora que a lixeira fica aberta, tem hora que fica fechada, enfim, tava me incomodando. Eu comprei essa aqui, que é com sensor. Ela é simplesinha. É de plástico, mas é bem grande. Pelo que o pessoal falou nos comentários, achei que fosse menor. É enorme. Dá até pra cozinhar o negócio. E aí vem com cabo. Tinha umas que é a pilha. Tem que prestar atenção na hora de comprar. E eu acho ruim que eu tenho que ficar trocando pilha. Uma hora você acaba. Também polui o meio ambiente, né? Aí essa aqui é energia, né? Carregável. Aí tem esse anel de vedação, é bom porque esconde a sacolinha, né? Quase uma hora tentando fazer o trem funcionar, não tava conseguindo, mas depois de ler o manual, eu finalmente acertei. Eu acho que no banheiro isso aqui é essencial, porque é, às vezes é desconfortável da TV do lugar que fica a lixeira, geralmente a gente coloca do ladinho do sanitário. Como é que você vem? Você tá aqui sentada no sanitário, a lixeira tá do lado, você vai conseguir apertar lá pra poder coisar. Na maioria das vezes a gente vai na mão mesmo e joga, né? E aí fica pegando na lixeira, né? Então, assim é muito mais prático. Você tá lá no sanitário, você vem com sua mãozinha, ó, e passa. E joga o lixinho sem pegar na lixeira, ficar sujando, contaminando, né? Muito mais prático. Essas foram as comprinhas de hoje. Tá faltando chegar o vaso e umas plaquinhas também que eu comprei pro meu sobrinho. É, as plaquinhas eu não vou mostrar não, porque é coisa de criança, é umas plaquinhas de Homem-Aranha. Mas quando o vaso chegar, eu mostro pra vocês e eu vou mexer no jardim, dar uma mudada nas plantas. É minha costela de Adão, quero muito cortar ela, fazer uma muda. Mas eu tenho medo dela morrer, mas tá precisando, porque o vaso... A depender do jeito que a gente mexe, a gente já tá querendo virar, porque a planta tá muito alta, muito pesada pra cima, e ela tá crescendo assim muito doida, né? Acho que já tá precisando mexer nela, mas eu acho ela muito bonita, tenho medo de mexer e morrer, porque na minha cidade é pequena, achar essa muda foi um achado, porque nem tem mais pra comprar, né? Já fui várias vezes e não acho dela. Mas tamo aí. Vou ver o que eu vou fazer nos próximos vídeos e eu mostro pra vocês. Agora eu vou finalizar o caldo. It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. Eu não pude conversar muito com vocês de manhã por conta do carro que tava aqui mexendo no terreno do lado, o trator. Mas aí eu fiz a carne, eu cozinhei a carne sem nada de sal, porque já era uma carne salgada, só coloquei temperos, coloquei cominho, pimenta, coentro, alho, cebola, pimentão e folha de louro. Aí eu tirei a carne, desfiei e bati a mandioca, como vocês viram, com o caldo da carne. E acrescentei já um pouquinho de sal na hora que eu bati a mandioca. Já deixei a mandioca batida com sal no ponto, mas não tem nada a ver. Vocês podem colocar o sal pra finalizar aqui na hora de experimentar. Aí eu fritei esse bacon. Agora eu vou jogar aqui cebola, pimentão. E depois que fritar aqui a cebola e o pimentão, eu termino de finalizar com mais temperinhos. Aí agora nesse temperinho tem um pouquinho de sal, porque eu vou usar tomate no meu caldo, e aí o tomate é bom colocar um salzinho. Aqui tem alho batido com pimentão socadinho também, cebola e um coentrinho verde de bolinha que eu já mostrei pra vocês aqui, que eu não sei se tem em todo lugar, aqui na minha região é bem comum esse coentro verde. É o mesmo coentro que vocês compram seco, só que aqui já é verde. Aqui tem 2 tomatinhos maduros, ó, cortados. Eu não importo com a pele, então eu vou colocar assim mesmo, vai ficar a pele no final. Se você não quiser, pode pegar uma colher de extrato de tomate, de molho de tomate, ou tomate pelado, do jeito que vocês preferirem. Games you play, yeah. So step up to-
Aí agora eu vou jogar a carne para refogar ela aqui, para pegar esse tempero. Vou pôr a mandioca e ponhando o caldo da carne que sobrou para ir incorporando isso aqui, ó. I know that it's crazy, not logical, against all odds, I call it love, I call it love, you got me looking crazy, baby, these wicked little games you be playing. A consistência pra mim ainda tá muito grossa, eu vou colocar um pouco de água aqui, além do caldo da carne, ó, mas aí fica a critério de cada um, tá? Você gosta do caldo mais grosso, mais aguado? Eu gosto intermediário, nem tão grosso, nem aguado. Acho que aqui agora ficou bom. Aí vou deixar ferver aqui, ó. Aí pra mim tá bom essa textura. Vou deixar ferver uns 5 minutinhos pra incorporar todos os sabores. Aí eu experimento o sal. E aí se tiver bom de sal, é só põe o coentinho e cebolinha e servir. Se não, acerta o sal e finaliza com um temperinho verde. Deixa eu... Bate assim, ó. Tem um vídeo aqui no canal, um shorts. Aí você bate do lado também. Aí você faz assim, sem ponhar muita força. E aí a mágica acontece, ó. Você puxa aqui, ó. Olha que facilidade que sai a casca do ovo. Também dá certo com ovo de codorna, só como ele é menorzinho, dá um pouquinho mais de trabalho bater ele em todos os cantinhos, mas super funciona. Mais um, ó. Bate a bundinha, bate o outro cantinho e bate nas laterais. A casca quase que sai andando, ó. Prontinho. Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over, you chose someone else, a new best friend. Feel like it was long ago. We were head over heels in love, thought it lasts forever, but somehow we got lost. Looking back, I didn't realize what was wrong with me. I can't deny I took you for granted. You finally had enough. Oh, oh. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend. Deixei o caldo esfriando quando eu terminava de lavar a louça e agora eu vou comer. Mas eu já experimentei muitas vezes, ficou muito gostoso. E ficou com muita carne, gente, não sei se vocês estão vendo. Muita carne, então daria pra dobrar aí. Sem passar vergonha, fazer 2 quilos de mandioca para 1 quilo de carne. Porque a mandioca eu achei que rendeu muito, mas não rendeu não. A carne fica muito mais visível. Eu gosto de assim, carnudo, mas não tanto. Eu senti falta de ter mais mandioca. Meu marido já gosta assim, tem muita carne. Mas aí vai de gosto, né? Mas se você quiser fazer essa receita para render mais, se já chamar mais gente... Dá pra fazer 1,5 kg, 2 kg de mandioca tranquilo pra 1 kg de carne, que rende bastante. Eu tô comendo aqui 3 ovos pra manter a quantidade de proteína da minha dieta.
e coloquei 3 torradas que não podia comer não, mas eu vou comer porque eu gosto de tomar um caldo com uma torradinha. Ficou muito bom meu caldinho de carne. Tem delícia. Bacon também, né? Oi? Tem bacon também, né? Tem. E agora tá na temperatura ideal. Nem tá frio, nem tá pegando fogo pra queimar a boca. Porque eu não sei tomar nada quente. Não sei nem tomar café. Fico soprando, soprando, soprando. Que eu fico com medo de queimar a boca. A tropa aqui. Já esperando, né, Totobi? A vasilha de água, passa os cachorros da rua também e bebe. Passou um aqui nesse instante. Meu marido tava na hora. Aí eu vim com a água, dar mais ração pra eles. E aquele franguinho, ó. O franguinho que eu temperei hoje cedo, eu tirei as pelanquinhas e deixei pra dar pra eles. Aí eu vou colocar pra eles ali em cima do bloco, ó. Vocês estão enxergando? Em cima daquele bloco ali, porque aí os cachorros às vezes sentem o cheiro, né? Pra não tomar a comida deles. Né, meninos e meninas? Tá todo mundo com fome. Eu nem trouxe o tripé, só ia mostrar pra vocês mesmo. Pia limpa para amanhã, lavei a panela de pressão. Eu não vou tirar ela daqui não, porque amanhã eu vou fazer a comida de Toby, então eu vou usar a panela. Aí eu nem sequei, deixei secar aqui naturalmente. Que amanhã eu vou usar de novo e eu guardo essa loucinha. E aí amanhã acordo com a cozinha limpa, né? Tá tudo organizado. E amanhã vai ser dia de limpeza mais pesada por aqui. Gente, eu já tô toda suada, tô podre de sono também, que eu sou acostumada a dormir mais cedo. Tô acordando muito cedo agora, né, 5 horas da manhã. Às vezes eu acordo até antes, que nem vai ser amanhã que eu vou fazer faxina. Eu quero estar na academia 5h10 no máximo. Então 5h40 eu já tenho que acordar pra me arrumar, me organizar até chegar na academia. Então dá 9 horas eu já tô assim, ó, chapada de sono. E agora já são 10h30 da noite. Terminei de lavar toda a louça ali, vou dormir com a pia limpinha pra amanhã já agilizar meu dia. Gente, eu acabei não ligando pra mostrar pra vocês o difusor. Eu toda hora falo umidificador, que eu também acho que é um umidificador, né? Eu ainda não liguei, vou deixar pra ligar amanhã, porque já tá tarde. E aí na correria acabei não ligando pra vocês. Mas amanhã eu vou limpar a casa tudo bonitinho, vou colocar o cheirinho e vou ver como é que vai ser e eu conto pra vocês. A lixeira também, vou deixar dormir carregando. E amanhã eu coloco no meu banheiro e eu vou contando no decorrer do vídeo o que, que eu tô achando das coisinhas que eu comprei. Coloca aqui nos comentários se vocês gostaram de alguma coisa que eu comprei, o que, que vocês mais gostaram das comprinhas. Se gostou também da receitinha. Foi a primeira vez que eu fiz caldo, na verdade, de carne, eu já fiz de frango. Eu achei que a carne rendeu muito, né? Ficou muita carne. Eu acho que carne demais até enjoa nesse sentido do caldo. Acho que faltou ter mais mandioca. Mas é questão de gosto. Espero que vocês tenham gostado da receitinha, tenham gostado do vídeo. Se gostou do vídeo, não esqueça de deixar seu like. Se inscreva no canal pra você não perder os próximos vídeos. Inclusive que eu vou gravar amanhã de faxina. Se você gosta de faxina, se inscreve nesse canal, porque tem muita faxina por aqui. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.